A uoco partido map a crea espaço financeiro, também é focar em 7 pontos de prioridade. Número 7. Não mais hotel. Desarrollo me serve de balança com conservação de natureza. 59% de Aruba e outra área não protege para lei. Me serve melhor controle para manter isso aqui para nossa futura geração. O que nós fazemos é para curar que queda protegida, vacina nos yuna e não yuna, nos futuros generaciones, tiene un dulce país también para no vivir arriba de cielo. Es aquí, da una prioridad para el partido movimiento electoral de pueblo. Con emoción, Aruba, Tagana. Vota, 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 vota.